Que legal que você está acompanhando a programação da TV Câmara Guarulhos, agora durante a pandemia, desta maneira remota, mas a gente não deixa de trazer para você informação, de continuar aqui levando para você tudo o que acontece no Legislativo de Guarulhos. E nessas edições aqui especiais do Ponto de Vista, você já sabe, a gente está entrevistando aqui os vereadores da casa, para que você conheça um pouco melhor de cada um, para que a gente possa também prestar contas para você, fazer um balanço do mandato. Então, mais uma edição desse Ponto de Vista já está no ar e hoje eu recebo aqui o vereador Betinho. Acredite! Vereador, tudo bem? Obrigado por atender ao nosso convite, vereador. Tudo bem, graças a Deus. Muito obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui presente aqui, estar falando com vocês aí, esclarecendo um pouco do nosso mandato aí. Maravilha, vereador que é afiliado ao PTB e está concluindo agora o primeiro mandato. Vereador, a primeira pergunta que a gente tem feito aí para todo mundo, né? Pelo menos eu tenho começado assim, é justamente no primeiro mandato, o senhor aí estava experimentando ser vereador, projetos de lei, ofícios, requerimentos, enfim. Queria que o senhor fizesse um balanço para a gente, das coisas positivas, das coisas negativas, enfim. O que o senhor acha que deu para tirar de saldo desse período aí? Referente aos ofícios, a gente tem mais de 4 mil ofícios, chegando a 4.200 e pouco, se não me engano. Então a gente fez bastante ofício, a gente fez bastante pedido. As coisas boas que consegui concluir muitas coisas aqui no meu bairro, em especial aqui no Jardim Centenário, no Jardim Leblon, aqui nessa região dos Pimentas aqui. E para mim é uma experiência muito boa, foi muito positiva. Teve algumas situações que às vezes a gente acha que a gente chega e já vai fazendo tudo que precisa no bairro e infelizmente não é bem assim que funciona. Então tem todos os procedimentos que às vezes as pessoas não entendem, que tem a documentação, tem todo aquele trâmite burocrático que faz parte do, senão eu não fazia o que queria, vamos que vamos. Então para mim foi muito importante, está sendo muito importante e até o final do meu mandato eu quero estar concluindo muito bem com as demandas da minha população aqui. Mas como foi essa experiência para o senhor? Dá para você relatar um pouco para a gente, estando por dentro da Câmara dos Vereadores? Que saldo você tira disso? As atitudes que o senhor considerou mais positivas? Alguma coisa que não foi tão legal, que pode melhorar, que o senhor tem a sugestão? Assim, os projetos, né, que é a dificuldade de você conseguir aprovar um projeto, então isso é muito difícil, não só para mim, vereador novato, que hoje não me considero novato porque já tem 4 anos, né, praticamente. Então, essa grande dificuldade de aprovar os projetos. Então, tudo isso tem esse tipo de burocracia. E o que foi de muita importância foi poder estar ajudando a comunidade, poder estar próximo da população, poder estar levando qual é a situação real. Eu acho que por ter um ano muito complicado devido à pandemia, eu acho que alguns vereadores, não vou citar nomes aqui, a gente deveria, né, focar mais na população do que aquele debate em si, meio que, vamos colocar, algumas vaidades que rolou dentro da Câmara, entendeu? Então, claro que temos oposição, temos a base, mas nem porque eu sou base eu vou ter que. Tudo é, vou falar assim. Então, tem algumas coisas que a gente debate, a gente conversa, a gente tem uma pessoa jurídica junto com a gente para a gente estar entendendo qual é a situação. E para mim foi tudo novo, tudo novo. Eu vim de outro ramo, eu vim do futebol, eu vim da beira do campo, dentro da comunidade, uma comunidade muito carente. Então, para mim foi excelente, maravilhoso e tá ajudando a comunidade, para mim foi essencial e tô ajudando ainda e passar para as pessoas realmente o que acontece na Câmara, entendeu? Então, tem muitas coisas que acontecem dentro da Câmara que as pessoas não sabem aqui fora. Eles não têm esse entendimento, entendeu? Então, você parar para a pessoa e explicar para ela o que você trazer aquele entendimento, então, às vezes é um pouco complicado, mas às vezes as pessoas acabam entendendo que tudo funciona através de delegações, documentações, então para mim seria, ó, eu quero que faça isso e pronto, acabou. Então não é assim que funciona. Então, para mim serviu de lição isso aí também. É por isso que existe a TV Câmara, viu, vereador? Para a gente tentar esclarecer também um pouco da população do que se passa aí dentro. Agora, o senhor citou duas coisas que eu acho importantes a gente tentar dar uma aprofundada, que foi a dificuldade que você colocou em aprovar um projeto e também citou a pandemia, que é algo que não dá para a gente fugir, né? Primeiro, falando dessa questão de aprovação de projeto, da dificuldade que o senhor citou.
Como é que o senhor vê a relação do legislativo com o executivo nesse caso, então? O senhor acha que é amistosa, que é tranquila ou não? Sim. Tem coisas que às vezes, é fora do comum. Tem alguns projetos aí que é fora do comum, né? Não estou aqui para citar projeto nem de A nem de B, mas tem uns projetos aí que você vê que interesse pelo o vereador, porque, claro, ele é o pedido dele, ele quer. E acaba se beneficiando de traje de voto, infelizmente, essa é a realidade. Muitos não vão falar isso, mas eu não tenho vaidade, não tenho nada, rabo preso com ninguém, então eu falo que essa é a realidade. E outros projetos que são simples e acaba sendo barrado, não pelo executivo, e sim pelo próprio legislativo, que fica aquela demora. Eu acho que demora muito, a gente perde muito tempo em aprovar um projeto que, às vezes, é um projeto tão simples. E a gente acaba tendo esse trâmite muito demorado. Então, eu creio que tem as reuniões, tem as comissões para ser aprovado, concordo, isso é fundamental. Antes eu não achava que comissão, para mim, eu não tinha interesse, hoje eu já tenho interesse, já acho importante, quero saudar vocês também, que a TV Câmara que está sempre aí explicando, levando para a população, porque você vê a população, dificilmente a população vai estar presente na Câmara, a não ser que tenha algum projeto que seja de interesse a si próprio. Fora isso, a população tem a dificuldade para ir até a Câmara. E vocês acabam trazendo essa transmissão aí, e passando para eles tudo o que está acontecendo, qual o vereador que está se destacando com algum projeto, e isso é muito importante. Então, essa é a minha posição referente à demora dos projetos a ser aprovado. E com a internet facilita um pouco da gente levar informação também, assim a gente espera. Vereador, o senhor disse que alguns projetos aí são mais simples e tem uma demora, enfim. O senhor quer destacar algum que você tenha feito, que o senhor tenha feito, que ou tenha ido para frente, foi bem, ou não tenha ido para frente, o senhor gostaria que fosse? Não, porque também nesse aspecto demorou agora, esse ano, é devido à pandemia, né? Então, a gente teve que... outros projetos mais, lógico, muito mais importantes do que alguns projetos que são mais simples de ser resolvido. Eu digo assim, que destacou em alguns projetos, alguns vereadores fizeram alguns projetos que destacaram, que foi aprovado. Então, é de extrema importância para a população. Então, eu só gostaria que fosse um pouco mais rápido pelo próprio legislativo. Então, eles... devido às reuniões serem, às vezes faltava até alguns vereadores para estar presente na reunião, e teve esse tipo de problema. Mas fora isso, foi tranquilo. Os meus projetos, alguns já foram aprovados, outros estão ainda em andamento. Teve um projeto que de extrema importância e quero agradecer todos os vereadores, em especial aos 33 vereadores e ao prefeito Guti, referente à creche Maria Enares de Saturnino, que acabou levando o nome da minha mãe, que minha mãe veio a falecer. Isso aí foi de extrema importância, não só para mim, para minha alma e também para minha família. Isso aí foi muito importante para mim, tá levando o nome da minha mãe na escola. Minha mãe, minha avó hoje é viva, então ela acabou via internet participando de tudo isso, sabendo que a filha dela, por ser professora, também foi homenageada com o nome dessa escola. Que hoje a gente faz um grande trabalho, que é o Restaurante do Bem, servindo almoço e janta para a comunidade. Já a gente vai falar um pouquinho mais desse restaurante, vereador, também. O senhor citou a pandemia, legal a gente entrar um pouco nesse assunto também, porque é o que hoje a gente vê em todos os canais de informação, né, em todos os tipos de mídia, porque é o que está presente mesmo na sociedade. A gente ainda vive um momento delicado, um momento incerto. E como é que o senhor acha que foi feita a gestão da cidade durante a pandemia? Principalmente aquele projeto que os senhores votaram numa sessão virtual, que foi o projeto que acabou aí podendo dar possibilidade do prefeito remanejar verbas de fundos, né, para poder usar na pandemia. Sim. Foi um projeto até polêmico, foi bastante comentado. Como é que o senhor tem visto a gestão da cidade durante a pandemia, e em especial esse projeto que passou aí pela Câmara? O senhor acha que foi o melhor caminho? Eu vou falar primeiro do projeto, né? Do projeto que a oposição e alguns não, a maioria da oposição aí, ficam até brincando, citando cheque em branco, né? Uma coisa desagradável, né? Você atingir o outro vereador dessa forma. Então, acho que tem que ter transparência, né? Tem que ser verdadeiro. Então, respeito a opinião deles, mas
para mim não me atingiu em nada. A gente fez o projeto, achou que era de extrema importância. É de extrema importância. A vida, não, vida de ninguém tem valor. Não pode ter valor. Como não tem valor? Tem que ter alguma coisa que. E se precisa muito do dinheiro para poder trabalhar em cima. Então, você não pode achar que a vida não tem preço, não tem valor. Então, a vida da população é de extrema importância. O prefeito fez a coisa certa, junto com os vereadores que votaram sim. Aí uns falam, ah, mas o cheque é em branco, vai fazer o que quer, vai comprar o que quer. Não é bem assim, gente. Tem o Ministério Público para estar fiscalizando. Tem nós, vereadores, também que estamos fiscalizando, tá bom? E está fiscalizando sim essa verba que foi destinada ao prefeito aí para trabalhando em cima dessa pandemia. Então, alguns vêm falando sobre o cheque branco, bateram muito sobre esse cheque em branco, mas eu estou com a minha consciência totalmente tranquila. Cabe ao prefeito ter a responsabilidade de saber utilizar essa verba, e ele está sabendo utilizar, pelo que eu estou fiscalizando, que eu estou acompanhando, e eu acompanho de perto. Mesmo com a pandemia, estou sempre na rua, estou sempre na prefeitura, estou sempre próximo, acompanhando. Como é que está a situação? Sempre de máscara, né, vereador? Com certeza. Com certeza. Então, a gestão da cidade, a senhora acredita que tem sido bem feita? Tirando o projeto à parte, a gestão da cidade nesse momento de pandemia, o senhor acha que tá ok? No começo foi um pouco. Eu descontei um pouco, né, no começo. No começo eu vi que as coisas iam muito lento, foram muito lentas. Mas apesar que o primeiro. No Brasil foi a primeira que fez a tenda, então foi de extrema importância. A gente via a dificuldade, mas depois começou a caminhar e foram muitas vidas salvas ali na tenda, tá? Eu acabei perdendo alguns amigos também na tenda, tá bom? Por causa do Covid, não, por causa dos funcionários. Excelente funcionário trabalhando na tenda, ajudando muito os guerreiros, verdadeiros heróis ali, estando ali, arriscando as suas próprias vidas para salvar a vida. E, como disse, salvaram muitas vidas ali, eu acho que foi de extrema importância. Muitos falaram que ali seria longe de lugar A, B, C, D. Eu vi de outras formas, porque você está próximo da rodovia Ayrton Senna, você está próximo da rodovia da Dutra, e você está próximo também das comunidades, dos hospitais ali. Então seria um caos de extrema urgência. Você tá, a locomoção para você chegar até ali ficou bem mais fácil. Aí, se faz um processo, tem um problema do termo de processo. Em outros lugares, a gente não pode estar citando lugar, ficar bom para um, ficar ruim para outro, mas eu acho que a escolha foi certa ali. O planejamento que teve, eles acertaram, na minha opinião. O senhor citou em perda de pessoas, acho que todos nós acabamos perdendo alguém próximo, ou parente, alguém próximo durante a pandemia, infelizmente é um dos efeitos. Mas mudando um pouquinho de assunto, vereador, falando um pouquinho então dos seus projetos, das suas ações, o senhor que é muito ligado ao esporte, o senhor fez algum projeto voltado para o esporte na cidade, ou tem alguma ação voltada para o esporte na cidade? Eu sei que o senhor aí tem bastante coisa ligada, né, na área esportiva e de recreação para as pessoas, né? Então, assim, o projeto de esporte, a gente pegou a cidade da situação muito crítica, a Secretaria de Esporte, uma situação muito difícil. Então, a gente não conseguiu mandar os projetos que a gente queria que fosse, que beneficiasse a comunidade. A gente vê a dificuldade, teve até o projeto dos campos para gramar 10 campos aí, para poder ajudar nossa Guarulhos aqui, mas você vê que acabou tendo a própria briga de alguns vereadores. Ah, eu não gosto de campo, mas eu quero um campo, e aquele rolo todo, resumindo, acabou, não, até agora não saiu nenhum, mas creio que o governo vai estar contemplando alguns campos aqui para Guarulhos, que seria muito importante. E alguns projetos acabou nós mesmos fazendo projetos aqui para o nosso bairro mesmo, como projetos de futsal, futebol de campo e zumba, toda na área esportiva aí, atletismo, e a gente acabou trazendo, ampliando nossos projetos, que a gente já tinha os projetos aqui no bairro, a gente acabou ampliando esses projetos, que é muito importante para a nossa comunidade, que é uma comunidade muito, muito mesmo carente. O senhor entende que foi mais fácil ampliar os projetos estando hoje vereador? Por um lado, sim, por outro, não. A dificuldade é assim, as pessoas já olham com você como você, por você ser um vereador, eles acham que você tem que fazer tudo, você tem que resolver tudo, você tem que se virar e arrumar professor, arrumar bola, tudo. Eles acham que você tem que dar uniforme. Infelizmente ainda ocorre isso, tá?
Assim, eu tive essa dificuldade, mas assim, para mim poder ampliar, eu acho que teve pessoas que realmente acreditaram no nosso projeto, sabe que nosso projeto é de extrema importância para o nosso bairro e acabou colaborando, ajudando a gente aqui, e a gente acabou ampliando mais o projeto. Antes a gente, por não ser vereador, tinha dificuldade, mas sempre tinha um ou outro que vinha e ajudava. Hoje já tem essa, a gente já tem, ah, é vereador, opa, o cara já segura um pouquinho. Ô, vereador, e vereador, então, tipo assim, eles acham que o interesse é só politicamente, entendeu? Não é o interesse em querer ajudar o próximo. Ah, mas vereador tem que fazer tudo mesmo, viu? Brincadeira, vereador. A gente sabe como é que é a atuação. A população tem que cobrar, não é brincadeira. Tem, a gente tem que informar o que deve ser feito, né? Até o alcance que o vereador pode. E o vereador, evidentemente, tem que dar o máximo, principalmente na função de legislar e fiscalizar na cidade, que é a grande função aí do legislativo. O senhor normalmente também tem projetos ou ações. Ou atuação, digamos assim, mais voltadas também para a área da saúde e educação, né, vereador? Tem algo nessas áreas que o senhor queria destacar durante o seu mandato? Sim, a gente ajuda algumas pessoas aí que necessitam mesmo. Eu acabei, uma pessoa aí acabou falecendo, há 8 anos eu levava para fazer hemodiálise, então você vê a dificuldade, você está ali, você está próximo, antes de eu ser vereador, então você sabia qual é a dificuldade dessas pessoas, entendeu? Pessoas aí também com problema no caso de câncer, né? A dificuldade, a pessoa se locomover para poder. Dificuldade dos remédios, então, e a gente sempre tem uma assessoria que está aí para prestar a ajuda para essa população. Lógico que não dá para ajudar todo mundo, entendeu? Não digo eu não corto fila em hospital, não, nada disso. Eu sou um cidadão comum, como qualquer um, entendeu? Não preciso da carteirada, graças a Deus nunca precisei da carteirada em canto nenhum. Às vezes eu nem me apresento como vereador, tá? Eu me apresento como munícipe. E está tentando trazer a melhoria. O hospital aqui do Dona Luísa, uma verba parlamentar, a gente acabou enviando 700 mil aqui, acabamos fazendo a rampa de acesso aqui para esse hospital aqui. Um hospital que precisa muito, um hospital que, já aproveitando o gatilho, me salvou minha vida, né, alguns anos atrás. Então sou muito grato pelo hospital aqui que vem ajudando muitas pessoas. Sei que continua uma dificuldade muito grande no Hospital Dona Luísa. O bairro aqui tem, a população é gigantesca, então a gente precisa ampliar mais esse hospital e para trazer a melhoria no hospital para a própria população, o Hospital Pimentas também, que é de extrema importância, que a gente briga muito, mas tem aquela parte burocrática que não é do jeito que a gente quer. Então as coisas engatinhando, mas está encaminhando. Vereador, para a gente ir finalizando quase aqui o programa e para cumprir minha promessa também, eu falei que a gente ia falar um pouquinho mais do restaurante, né, que o senhor tinha citado lá no começo. Pode falar um pouco desse projeto e, se quiser emendar com as considerações finais, também já agradeço muito a participação aqui no nosso ponto de vista. É papo, um tirinho só, viu, vereador? Foi Opa, rapidinho. então vamos lá então. Agradeço aí vocês, todos vocês aí, de extrema importância o trabalho de vocês aí, até tá mostrando tudo que o vereador faz. Restaurante do Bem, vamos lá. Restaurante do Bem, uma iniciativa do Prefeito Butch aí, de extrema importância. E eu tenho a honra de receber esse projeto na creche que leva o nome da minha mãe e num bairro que precisa muito. Então, o prefeito, estamos com 150 almoço, 150 janta, cara, tá. Estamos quase 180, 185 marmitas no almoço. Você vê, cara, muita criança necessita mesmo nesse momento de pandemia, um momento muito complicado, mas que, se Deus quiser, logo, logo a gente já estaremos saindo dessa. E aqui quero deixar aqui um abraço a todos a população aqui dos Pimenta, aqui, em especial a minha família, que tem me apoiado muito, sabe que é difícil, o dia inteiro na rua, a noite toda, madrugada, não é fácil ser vereador. É uma coisa muito complicada, a gente tem que ter muita paciência e muita cabeça, que senão a gente se complica todo. É isso, eu quero agradecer imensamente a todos vocês aí, que Deus abençoe todos nós. Obrigado, vereador. E quando a pessoa realmente gosta de servir, ela faz por prazer, é uma arte, um dom, uma dádiva, e são pessoas iluminadas que têm essa oportunidade de servir as pessoas. Obrigado também a você por ter ficado com a gente, por ter acompanhado mais essa edição do Ponto de Vista especial com a entrevista com os vereadores. Continue na nossa programação e a gente se vê, por enquanto, remotamente, aqui na TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. Tchau, gente.